Olá, queridos, a paz do Senhor. Esse é o seu ADEC TV e hoje nós estamos no quadro Lições Bíblicas. Vamos estudar hoje a lição de número 7, o Ministério de Eliseu. O textual está no segundo livro dos Reis, capítulo 3, versículo 11, e está escrito assim: E disse Josafá: Não há aqui algum profeta do Senhor para que consultemos ao Senhor por ele? Então respondeu um dos servos do rei de Israel e disse: Aqui está Eliseu, filho de Safate, que deitava água sobre as mãos de Elias. Verdade prática: Deus usou e ainda usa seus servos para realizar milagres. Basta ter fé e confiança no Senhor, que Ele opera maravilhas. A leitura bíblica em classe dessa semana está no segundo livro dos Reis, capítulo 3, versículo 5, depois do 9 a 11, depois do 14 a 18, ainda no capítulo 4, versículos de 1 a 7 e do 38 a 41. Essa lição tem alguns objetivos. Primeiro, o objetivo geral, que é destacar alguns dos milagres de Eliseu como confirmação do seu ministério profético. E ainda três objetivos específicos. Primeiro, evidenciar que o Senhor zela por seu povo, demonstrar a fé e a confiança da viúva de Sarepta e sinalizar o ato de fé de Eliseu. Comigo mais uma vez, professor Joás, muito bem-vindo. Nós estamos aí na sétima lição, já discorremos aí seis lições deste trimestre. A última nós falamos aí do profeta Elias e Eliseu, seu sucessor, e hoje nós vamos dar uma ênfase no ministério de Eliseu, também uma referência dos profetas do Antigo Testamento, né? É bacana, porque na lição passada a gente viu como que foi a sucessão, né? Eliseu, sob a mentoria de Elias, né, foi treinado diretamente, né, pelo profeta. E hoje nós vamos ver como que se desenrolou o ministério profético de Eliseu, né? A gente vê que é bem parecido, né? O espírito de Elias repousava sobre ele, como dizia o povo daquela época lá, né? É porque tem muita semelhança, né, dos milagres que um realizou e o outro também. O ministério profético tem muitas semelhanças, né, dos dois. Isso indica que Eliseu foi bem treinado, né? Muito bom. E também não foi da noite para o dia, né, professor? Isso demorou um tempo, né? Uma trajetória, né? Verdade. Uma trajetória de sucesso, né? Porque o sucesso veio da posse da palavra, né? Tanto Elias como Eliseu foram guiados pela palavra, né? A palavra profética é a voz de Deus, né, falando, e eles respondendo a essa voz, né? E detalhe, professor, para substituir um profeta à altura de Elias, não seria um cargo, não seria uma missão nada fácil. Nós vemos aí a representatividade de Elias no reinado de Acabe, nos primeiros ali momentos dessa idolatria, dessa pecaminosidade da nação, né, dessa perversão, e o papel de Elias. Eliseu pegou a sucessão, ele assumiu esse ministério que era de Elias e também pegou uma época dificílima em Israel. Então, não podia ser, vamos falar assim, de um gabarito inferior. Você vê um momento político confuso, né? Uma sucessão de reinado, depois que morreu Acabe, veio Acasias, reinou quase 2 anos, né? Reinou muito pouco, né? Seguiu os caminhos de Jezabel, de Acabe, de Jeroboão, reinou muito pouco e morreu, né? Profecia de Elias, né? Diz que ele morreria, ele morreu mesmo, e depois seu irmão assumiu o seu lugar, né? Jorão. É o rei que nós vamos ver na história hoje, né? Então foi uma sucessão complicada, né? Ele está substituindo o irmão que morreu, porque o irmão não tinha filhos. É filho de Acabe, né? E permaneceu no caminho de idolatria como Acabe. Não fosse essa parceria aí com um rei que serve a Deus, né? Josafá, teria sido mais complicado ainda, né? Verdade. Professor, bom, nós vamos dar uma ênfase hoje, a lição de hoje nós estamos falando exatamente sobre o ministério do profeta Eliseu.
Na lição seguinte, a lição 8, né, ainda vai continuar falando de Eliseu. Nós vamos pegar aí umas duas, três lições para frente aí falando sobre esse ministério do profeta Eliseu. A gente vê a complexidade, né, a ação de Deus na vida do profeta Eliseu. A gente vê também essa representatividade de Eliseu no reinado de Israel. A gente não pode abrir mão desses comentários de jeito nenhum, porque eu acredito sempre, professor, a gente sempre falou isso, é que Deus levanta pessoas certas na hora certa, para o momento certo. As autoridades, né, são instituídas por Deus, então Deus vai ter sempre uma palavra direcionada a quem está nessas posições, né, de autoridade. Era o caso de Israel, povo de Deus ainda, né? É o caso mais especial ainda. Então Deus vai sempre levantar esses profetas aí para ter acesso ao palácio, né, e falar a palavra de Deus a quem quer que esteja lá. Né? Muito bom. Bom, professor, nós vamos introduzir a nossa lição então no comentário, né? E nós temos aqui vários pontos, nós vamos trabalhar em três tópicos, né? Primeiro, Eliseu salva três reis e seus exércitos. Segundo, Eliseu aumenta o azeite da viúva. E o terceiro e último tópico, a morte que havia na panela. Bom, o que a gente vê aí do ministério de Elias, os principais milagres, né? Vamos falar principais, não. Os milagres de Elias foram 9, ao passo que Eliseu pediu porção dobrada, ou seja, um ministério duplicado, né, do que Elias fez. Nós vemos aí 18 sinais. Vamos falar 17 em vida e um depois que morreu. E nós vamos falar disso aí futuramente, vai ser bênção. Introdução. O ministério de Eliseu foi marcado por acontecimentos extraordinários. Nessa lição estudaremos sobre três desses milagres. O milagre das águas que alagaram um vale sem que houvesse chuva, a multiplicação do azeite da viúva e a aniquilação da morte presente na panela de ensopado servido por um dos servos do profeta. Nos três eventos estão evidentes a fé, a obediência e a poderosa unção de Deus sobre o profeta Eliseu. Já adentramos aqui ao comentário, professor, e nós vamos falar desses três primeiros milagres aqui de Deus na vida do ministério do profeta Eliseu. E a gente vê aqui que são coisas extraordinárias. E a gente vê também a fé, a obediência, como o próprio comentarista já deixou claro aqui na introdução. São as marcas, né, desses três episódios aí, né? Obediência à palavra que veio de Deus, né, ao direcionamento de Deus, e exercício da fé, né? Pôr a fé em prática. Né? Deus mandou fazer assim, mandou cavar esses poços aqui, mandou pegar essas vasilhas emprestadas ali. Né? Vão obedecer, vão fazer do jeito que Deus falou. Né? Isso é a fé posta em prática. Né? E aí o agir de Deus é certo. Né? Fantástico, né? Fantástico. Bom, capítulo 1, Eliseu salva três reis e seus exércitos. Ponto 1, reis bons e maus. No período do reino dividido, houve a alternância de reis bons e maus. Essa distinção entre bons e maus não leva em conta apenas o modo como esses reis administravam o reino ou lideravam o povo, mas a forma como eles se relacionavam com Deus. Portanto, ao se referir a um determinado rei como mau, o autor do livro dos Reis está dizendo que esse monarca, além de desobedecer e desprezar a Deus em seu culto, promovia a adoração de ídolos. É uma coisa, assim, ruim de se pensar. Agora imagine de se viver numa nação de Israel que conhecia os grandes feitos de Deus, professor. Aí tinha um monarca que tinha a responsabilidade de guiar o povo e esse monarca estava perdido e ainda fazia o povo tropeçar. Que tragédia para uma nação. Pois é. O que é interessante pontuar isso aí, né? Porque nós vamos ver três personagens, né, que são reis nessa história, nesses três episódios que nós vamos ver, né? Esse primeiro mostra a figura de três reis aí. E a gente vê essa distinção entre o rei bom e o rei mau, né? Uhum. E é interessante que a distinção ali não tem a ver com não é de caráter político, nem de caráter social ou coisa do tipo, né? É mais de caráter religioso. Era bom como? Servia a Deus. Era mal como? Né? Se desviava da voz de Deus, né?
E fazia o povo seguir aquele caminho também, né? Porque é tipo um espelho, né? O governo é que dita as normas, dita as regras, né? E o povo acaba se corrompendo dependendo de quem está lá. Então nós vemos aí Josafá, né? Rei de Judá, reinou bastante tempo, né? Foi um reinado bem extenso e foi um bom rei, porque servia ao Senhor, né? E nós vemos aí filho de Acabe, né, Jorão, que seguiu os caminhos do pai, né, caminhos de idolatria, então foi um mau rei. E tem um outro rei aí, rei de Edom, né, que era, servia ao reino de Judá, né, servia a Josafá. Então os três entram nessa empreitada aí, nessa guerra contra os moabitas que tinham se rebelado. Aproveitaram esse período complicado, né, de sucessão de reis, já é o segundo rei na sucessão aí, né, já veio Acasias e agora Jorão, aproveitaram esse momento, Acabe morreu e eles se rebelaram, né, aproveitaram de uma fragilidade política, né, para se rebelar. E Jorão teve apoio de Josafá, que Josafá era um bom rei, servia ao Senhor, e era muito, assim, a gente vê que ele era muito diplomata, né. Ele tinha essa preocupação de criar laços, de buscar unidade, buscar união, né? E isso é muito bacana de ver uma pessoa que está em posição de liderança. Interessante, professor, quando a gente olha os reis de Israel e os reis de Judá, a gente sempre fala isso depois dessa divisão das tribos, né? As tribos do norte e as tribos do sul. Por incrível que pareça, as tribos do norte tiveram os piores reis da história de Israel. Já as tribos do sul foram os reis piedosos, que temiam o Senhor, que guardavam os mandamentos do Senhor. Mas vamos falar assim, numa grande maioria, a maioria esmagadora, dificilmente saiu um rei piedoso do norte. Exatamente por causa desse pecado, desse distanciamento do Senhor. E isso culminava as derrotas, as imprevisibilidades e tantas outras coisas, o afastamento da nação, tudo isso aí culminava exatamente por causa da liderança. É só a gente fazer um comparativo aí entre os livros dos reis, das crônicas, a gente vai ver isso aí claramente. E é um ponto que a gente sempre fala aqui, né, a importância da palavra, né, a importância da escritura, da voz profética, né. Um governo vai ser bem sucedido se ele tiver esse prazer na verdade. Uhum. Né? A gente, enquanto cristãos, né, a gente sabe aonde encontrar a verdade. Né? Verdade. Então, se há cristãos em posição de governo, né, é bom que façam seguir o caminho de Davi, né, como o escritor desses livros que a gente está estudando usa, né? Geralmente lá, o reino do sul, né, Judá, geralmente ele diz que aqueles reis seguiram o caminho de Davi, né? E foram bons reis, né? Os reinos do reino do norte, né, Israel, a maioria seguiu o caminho de Jeroboão, né? Foram reis maus. Então, seguir o caminho de Davi é ter um coração disposto à palavra, disposto à voz profética. À obediência, né? E tudo mais. Esse, né, é um coração que agrada a Deus. Né? Verdade. Então a receita está aí, né? A receita está aí. Vamos lá, ponto 2, três reis vão à guerra contra os moabitas. Você já citou isso aí, que é um fator histórico. E é bom, professor, quando a gente tem esse contexto histórico, geográfico, porque muitas pessoas pensam assim, a Bíblia não tem essa desenvoltura. E a Bíblia é um dos livros, vamos falar, é o livro mais completo, um fantástico livro, é a palavra de Deus. E a Bíblia tem esse conteúdo histórico, conteúdo geográfico, científico, e a gente vê isso, né? Por que será que é o livro mais popular do mundo, né? Verdade. É o primeiro livro impresso no mundo, né? O livro mais vendido do mundo. Verdade. Né? Não é porque ali só tem historinha, só tem fábulas, não. É porque a verdade é encontrada ali, né? Verdade. Jorão, rei de Israel, que, como seu pai Acabe, fora reprovado pelo Senhor. Josafá, rei de Judá, considerado um excelente monarca, em razão de promover a adoração ao verdadeiro Deus. E o rei de Edom, que era um vassalo de Judá.
O que motivou a guerra foi a rebelião dos moabitas, que à época pagavam pesados impostos ao rei de Israel. Você já matou a charada aí, professor, falando que eles aproveitaram um momento de fragilidade, vamos rebelar com esse negócio e chutar o pau da barraca e resolver isso agora. Só que eles esqueceram desses reis que eram amigos e foram a peleja, né? E essa história com os moabitas aí não é da agora não, ela é antiga, né, entre o povo de Israel. É, coisa antiga. Problema, né? Mal resolvido, né? É. E aí o que causou tudo, o estopim, foi a questão dos impostos, né? Mas você vê que é uma batalha antiga, né? Na época dos juízes, muito antes desses livros dos reis que a gente está lendo, já tinha, né, contendas entre moabitas. E antes disso também, Moisés, né? Antes disso a gente vê, né, no Êxodo, a gente vê contendas entre esses povos, a Israel e os moabitas. É bom a gente falar isso, professor, porque muitas vezes a gente fala essas questões e é bom para a gente só relembrar, né, de onde surgiram esses moabitas. É bom a gente lembrar porque, assim, essa proporção ela foi dada com o tempo, mas por causa de um pecado lá no passado, né? Esses moabitas, eles surgiram como? Surgiram lá de as filhas de Ló, né? Aquela coisa ali que perderam a genealogia, perderam os parentes próximos ali e fizeram aquela lambança que a gente vê. Cismaram, né, que o mundo tinha acabado, que só tinha elas. Resolveram dar um jeitinho lá de perpetuar, mas foi uma tragédia, né? Tragédia. Um esquisito. Por que eu quis destacar isso, professor? Que a falta de temor de Deus causa problemas consequentes, né? Voltamos ao ponto, né? Se desvirtuou do que era a vontade de Deus, né? Uhum. Acaba tendo problemas, né? E são problemas que às vezes duram gerações, né? É o caso dos moabitas. Olha onde surgiu isso. Lá no Gênesis, nós estamos falando que já no segundo livro dos reis, problema de uma nação que começou errado, de um povo que começou errado, né? Fora dos princípios divinos. Eu falei isso exatamente para mostrar por que muitos reis de Israel eram maus aos olhos do Senhor. Exatamente por causa dos seus atos, por causa da sua atitude e a rebeldia em relação à palavra de Deus. O problema estava aí. A gente vê pessoas de sucesso, né? Sucesso nos seus empreendimentos, na sua vida familiar, que às vezes parece que não tem nem compromisso nenhum com Deus. Mas como chegar ao sucesso, né? Tem atitudes, né? Tem uma postura ética, uma postura, uma conduta moral, uhum, né? Que se você comparar com as escrituras, que revelam a vontade de Deus, uhum, você vai ver que a pessoa está agindo como se conhecesse a escritura. Uhum. Né? Ele acaba tendo sucesso. Né? E tem pessoas que conhecem a escritura e agem o contrário do que ela diz, aí acaba não tendo sucesso. Verdade. Né? Então esse é o ponto. Né? Verdade. Esses reis que foram maus, né, que perverteram o povo, é porque, conhecendo ou não a escritura, né, agiram contrário ao que ela diz, né, ao que é a vontade de Deus. Verdade. Bom, e nesse contexto aí entra o profeta Eliseu, que uma predição dele se cumpriu. Em respeito a Josafá, Eliseu, cheio do poder de Deus, previu que as águas em abundância alagariam milagrosamente toda aquela região, sem ação dos ventos e chuva. O Senhor não apenas realizaria esse milagre, mas também lhe entregaria a vitória sobre os moabitas. O povo faltou água, faltou suprimento, e aparece exatamente nesse cenário o profeta Eliseu. E exatamente porque esse rei do coração bom falou assim, ó, não tem ninguém aqui para a gente buscar a Deus, não. Esse profeta não está confiando nesse camarada, não. Ele sabia em quem confiar, né? Pois é, a gente vê, ó, tem três exércitos aí, né, rodeando a terra. Estão andando já há muitos dias. Equipamento de guerra deve ser pesado, uhum, deve cansar mais ainda. E agora eles estão num lugar que não tem água, estão num vale seco que não tem água. Né? Não fosse a intervenção de Deus, eles morreriam, né? Verdade. De fome, de sede. Mas você vê a postura desses reis, né? Por que um era bom e o outro era mau? Né? Você vê a postura de Jorão, é uma postura de murmurador, né? Ele lembra de Deus, mas para acusar Deus de ser, uhum, seu inimigo. Né?
Deus nos trouxe para morrer aqui nesse lugar deserto, nesse vale. Ele acusa Deus de estar tramando contra eles. Né? Verdade. Aí Josafá, que teme ao Senhor, fala, não, peraí, não tem ninguém, não tem homem de Deus nenhum aqui não para a gente consultar a Deus por ele? Né? Alguém que seja portador da palavra, um profeta, alguém que seja portador da palavra de Deus para a gente consultar a vontade de Deus? Né? Aí lá tem o Eliseu aí. Né? Eliseu chega a dizer, não, se não fosse Josafá, que teme a Deus, eu nem te veria. Né? Eu nem te responderia, nem te veria. Mas porque Josafá teme a Deus, estou indo aí. Né? E mandou o povo cavar poços naquela região, né? Cavar. E sem vento, sem chuva, aqueles poços se encheram de água. Coisa de Deus. Né? Só Deus para fazer um negócio desse. Professor, nós vamos dar um pequeno intervalo aqui, que a lição está boa. Nós vamos para um pequeno intervalo, voltamos já já. Não saia daí. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé. E descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Estamos de volta com o seu ADEC TV e o quadro Lições Bíblicas. Estamos estudando hoje a lição de número 7, o Ministério de Eliseu. Encerramos o bloco anterior, professor, falando a frase que Eliseu falou para os dois reis, não tão bons assim. Vamos falar assim, ele falou assim, só vim aqui por causa de Josafá, que é um rei que teme a Deus. Se não fosse por ele, nem aqui teria vindo. Olha o respeito do profeta em relação ao homem de Deus, e o desprezo àqueles que abandonam a palavra de Deus também. É literalmente isso, né? Você vê, tem muita coisa ilustrando aí a nossa própria vida, né? Uhum. Você vê que nós, quando nos afastamos de Deus, ou quando não estamos próximos a Deus e à sua vontade, né? A gente, quando passa alguma provação, alguma dificuldade, né? Nosso primeiro pensamento ou murmuração, mesmo palavras, né, que saem da nossa boca, é acusar Deus de estar tramando contra nós. Né? Isso é coisa de murmurador, isso é coisa de quem não teme a Deus, de gente má. Né? Uhum. Era mau rei porque não temia a Deus. Né? Uhum. E você vê a primeira dificuldade, né? Deus nos trouxe aqui para morrer, né? Para morrer aqui, para matar todos nós aqui nesse vale. Né? Olha que postura estranha. Se alguém que anda com Deus saberia que seja qual for a situação em que ele esteja enfrentando, Deus está lá com ele. Verdade. Deus promete isso aos que se achegam a ele. Verdade. Não abandonar quem se achega a ele. Né? Estar sempre com aqueles que se aproximam dele. Né? Isso é promessa repetida amplamente nas Escrituras. Então, uma fala dessa só pode vir de alguém que desconhece o agir de Deus e tem Deus como inimigo. Aí acredita que Deus o tem como inimigo também. Ele age assim e pensa que Deus age igual a ele, né? São pessoas desconfiadas e de um caráter mau. Mal. Professor, nesse primeiro capítulo aí nós estudamos sobre esse milagre de Deus através da vida de Eliseu, que essas águas vem sem chuva, sem vento, sem nada, e inunda o vale e eles tiveram vitória sobre os moabitas. Nesse segundo capítulo agora, nós vamos falar sobre o azeite da viúva que foi aumentado. Também um outro milagre no ministério do profeta Eliseu. Eu vou dar uma lida aqui nos subtópicos, aqui, nos três subtópicos, e a gente comenta os três, pode ser? Vai resumir assim bem, porque esse tópico aqui ele vai simplificar muita coisa, ele vai ajudar muito no entendimento, até mesmo na situação das viúvas, como é que era Israel e por aí vai. Bom, situação das viúvas em Israel, ponto 1. 2, a única botija de azeite foi suficiente para Deus operar o milagre. E 3, fé, obediência e família unida. A vida das viúvas nos tempos bíblicos era bem difícil,
pois as mulheres daquela época dependiam dos seus maridos para prover-lhe o sustento. É o caso da viúva de um dos discípulos dos profetas de Israel. Após a morte do marido, a mulher ficou numa situação complicada. Havia até uma lei de Moisés aqui para não remover os marcos antigos. E ali não está falando de costume, de doutrina, está falando de roubo. Que geralmente quando a mulher ficava viúva, os marcos eram removidos para roubar terra. Segundo ponto, a única botija de azeite foi suficiente para Deus operar o milagre. Após ouvir da mulher que não tinha nada além de uma vasilha de azeite, o profeta disse à mulher que tomasse vasilhas emprestadas com os vizinhos e que ao entrar em casa com os filhos fechasse a porta. A ordem era derramar em cada vasilha disponível pouco de azeite que possuía e pô-las à parte à medida que ficassem cheias. Foi justamente o que ela fez e o azeite cessou quando não tinha mais vasilhas. E depois a gente vai destacar aqui a fé, a obediência e essa família unida. Nesse episódio da multiplicação do azeite, percebe-se que a fé e a obediência são ingredientes necessários para que as bênçãos divinas sejam abundantes na vida de quem crê. Às vezes o milagre que buscamos não acontece a partir de coisas extraordinárias. Basta trabalharmos com o que Deus já nos deu e exercer a fé em sua palavra. Professor, vamos destacar três pontos aqui. Primeiro, a situação das viúvas é uma situação desfavorável. Segundo, a única coisa que ela tinha era uma vasilha com um pouquinho de azeite, mas o que ela tinha era tudo, fé e obediência. Resolveu o problema dela. E um homem de Deus que entrou em ação. Era uma sociedade patriarcal, né? Então, as mulheres eram, assim, via de regra, né? Na sua maioria, imensa maioria, né, eram totalmente dependentes dos homens. Né? Então, logo cedo, elas, meninas, adolescentes, eram dadas em casamento. Né? Porque era a sociedade funcionava assim. Uhum. Né? No Oriente, hoje ainda há sociedades que funcionam assim. Né? Dizer que isso é o ideal de Deus, não. A Bíblia não é machista, a Bíblia não é sexista. Né? Você encontra na Bíblia várias passagens, Deus dizendo, né, que esse não é o ideal dele. Né? Você vê na criação da mulher, né, na criação de Eva, que Eva é feita a mesma equiparada, né, a mesma dignidade de Adão, Eva tem, né? A ordem que Deus dá a Adão para governar sobre tudo é para Eva também. Né? A gente vê lá no Gênesis. Então, o ideal de Deus não é esse, mas a sociedade funcionava assim. Né? E o que acontece? Quando a mulher que se casou dependeu do marido a vida toda, quando esse marido falecia, ela ficava, né, desamparada. Se ela não tem outra figura masculina próxima dela, ela está completamente vulnerável. Verdade. E parece que foi o caso dessa viúva aí. Né? Só tinha ela e os filhos ainda novos, uhum, né? Estava numa situação de vulnerabilidade muito grande. Né? Os credores, né? O marido fez dívidas, e os credores vieram para tomar os filhos da viúva, né? Por causa das dívidas. Uhum. E aí Eliseu entra... Né? A gente lembra da relação de Elias com viúvas também, uhum, né? era de provisão também, né? Deus amparou uma viúva lá em Sarepta, nem era de Israel, né? Através do ministério de Elias. E agora Eliseu é usado para prover na casa dessa viúva. Né? Verdade. Interessante, professor, que nessa situação em Israel, é como que um problema vai desencadeando o outro. É o que a Bíblia fala, um abismo chama o outro. Se o monarca é rei, ou se o monarca é ruim, é mau, o povo vai ter uma condição desfavorável também. E a gente vê isso. Se a política, isso acontece até hoje, se a política é uma política mal administrada, o povo sofre as consequências. Demais. Sempre o povo. Sempre o povo. No caso de Israel foi a mesma forma. No Reino do Norte os reis eram maus, eram pessoas que não temiam a Deus, e eles sofriam, o povo sofreu com isso. Né? Mas eu fico maravilhado com tudo isso aí,
que independente da posição política, social, geográfica, seja qual for a posição, Deus sempre está no controle e Deus traz essa provisão para os seus servos, para os seus filhos, para o seu povo. É o que nós vemos aqui nessa situação dessa viúva que estava numa situação desfavorável, de vulnerabilidade, mas Deus proveu algo para ela. É, nosso Deus não mudou, né? Ele ainda ouve o clamor dos vulneráveis, né? Ele ainda tem amparo para quem está em situações difíceis, né? A gente pode ver isso, né? A gente vê pessoas desamparadas pela rua fora, a gente vê. Mas se são pessoas que em algum momento clamam ao Criador, mesmo sem conhecê-lo, a provisão vem sem sombra de dúvida. São atendidos. Né? Nós estamos numa cidade onde nós temos inúmeras instituições que fazem isso. Né? Não fica só para o governo fazer. Né? Tem instituições, né, de entidades filantrópicas, cristãs e não cristãs, né, que fazem isso. E isso é a resposta de Deus ao clamor dos desamparados. Né? Deus sempre responde os vulneráveis, órfãos, viúvas. Né? Deus sempre responde. Isso tá amplamente divulgado em toda a Escritura. A verdade, professor, quando a gente fala dessa linha de poder, tanto o poder político como o poder judiciário, vamos falar assim, né? Os promotores, advogados e juízes e tudo mais aí, eles precisam estar alinhados a essa vontade de Deus e também alinhados com a sociedade. Tem muito trabalho de cunho social que está amparado por lei. Na verdade, todos deveriam estar, né? Todos deveriam estar. E quando esses três poderes eles caminham junto para uma direção que é Deus, pronto, o negócio vai dar certo. Caso que não estava acontecendo na situação das viúvas. Nessa época dessa viúva aqui, haviam com certeza outras que buscavam clamar por justiça. Como que a gente vê isso? A gente vê isso nos escritos de Ezequiel, nos escritos de Jeremias, né, que eles denunciavam as práticas desses monarcas, até mesmo de muitos homens de Deus, com relação aos maus tratos a esse povo, às viúvas, aos órfãos, que eram pessoas assim desprezadas por esses poderes. E coisa que Deus vem trabalhando muito em cima disso aqui e critica o seu povo por isso. Né? Então é um ponto que a gente tem que fazer uma relevância também, né? Não pode. Independente de como está o governo, é bom a gente olhar também, né, nesse ponto aí, para esse cuidado de Deus com os vulneráveis. Né? A gente, falando aqui das entidades em Caratinga, a gente vê Deus agindo na AMAC, na APAC, no Moviso, né, no Recanto Geraldo Salles, no Lar dos Idosos ali, né, Monsenhor Rocha. Né? A gente vê Deus amparando pessoas vulneráveis através dessas entidades. Né? Isso é o agir de Deus. E tem muitas outras, tá? Não tem dúvida disso. Verdade. Muitas outras, professor. E assim, a gente fala desses poderes estarem alinhados, é exatamente porque Deus usa esses órgãos a fim de abençoar o próximo. E a gente não pode desprezar isso aí. Né? Essa provisão de Deus é muito real. Ela é muito real. E sem contar que nos bastidores, isso é um trabalho que não aparece, tem muita gente fazendo o bem para o próximo. Tem muita gente aí, igual o profeta Eliseu, sendo usado para abençoar outras viúvas aí, tantas outras pessoas, outros órfãos, que muitas vezes esse trabalho não aparece. Não aparece diante dos homens, mas na eternidade isso tem um peso muito grande. E é muito bom. Bom, professor, vamos fechar esses dois pontos aqui, falando dessa, o que ela tinha era só uma botija de azeite, e nesse cenário aparece o profeta Eliseu. Eu sempre costumo falar uma frase seguinte: quando os nossos recursos estão minguando, começam os de Deus. E a gente nem não, como é que isso foi acontecer? Deus mudou o cativeiro de Jó com oração quando ele orou para os seus amigos. Deus entrou com providência na vida dessa viúva quando aparece o profeta Eliseu, né? E a gente vê a provisão. Essa mulher procura Eliseu, né? Segundo Reis 4 está escrito lá essa história, esse fato impressionante. E é interessante aí com a postura de Eliseu também, né? Como que ele não espetaculariza a coisa, né? Vamos para dentro de casa, né? Família, aqui nós estamos em família. É aqui que Deus vai agir, no seio da família. Né? Dentro de casa, portas fechadas para influências do exterior, para influências de fora, né, do mundo, né, do sistema mundano. Né? Dentro de casa, em família, ali Deus faz um milagre. Né?
e Eliseu como profeta, como portador da voz de Deus, portador da palavra, ele não cria espetáculo com isso. Ele não chama, vamos chamar a mídia, vamos chamar, né? Vamos postar no Instagram, no Facebook, no Twitter, no YouTube. Não, ele não faz isso. Ele, dentro de casa, se fecha. Né? Ninguém viu o que aconteceu. Só eles, só a família. Né? A família viu Deus agindo, né? Sobrenaturalmente, por meio de uma coisa que eles tinham dentro da família. Né? Ela tinha o azeite. Né? Pegou vasilhas emprestadas e Deus agiu ali. Né? No seio da família, fechada na casa, longe da influência do sistema mundano. Uhum. E nada disso foi causa de espetáculo. Né? Olha aqui como que Deus multiplica o azeite. Ó, vamos filmar. Não teve isso. Né? Professor, a gente sempre fala da mídia, né? Que a mídia tem um papel fundamental também nos dias atuais. A gente não vai desprezar isso. Nós estamos usufruindo o poder da mídia. Né? Para quê? Para alavancar o reino de Deus. Mas com a intenção assim, de mostrar Cristo. Nós não estamos mostrando o nosso trabalho, o conhecimento, não. Nós estamos mostrando Cristo. Cristo tem que ser o primeiro em tudo. É a primazia. Mas na época, aqui na época remota, já existia a mídia. Claro que não era com a força que tem hoje. Mas você já imaginou se tivesse essa mídia de hoje na época, com essa força na época do profeta, esse milagre já ia estar nos quatro cantos do planeta Terra e iria dar muita curtida, muito like, muito inscrito no canal no YouTube. E assim, mas será que era a vontade de Deus? Muita agenda, né? Mas será que era essa a vontade de Deus? Para esse fim? A postura de Eliseu a gente vê que não é de espetacularizar nada, né? Interessante, professor, que Deus age exatamente muitas das vezes nos bastidores. Foi o caso dessa família, dessa mulher. O que você tem em casa? Eu tenho só um pouquinho de azeite. Talvez as pessoas que estavam ali nem sabiam a necessidade dessa viúva. E o profeta tentou para ela, para a necessidade, e Deus trouxe uma palavra de consolo para aquela família. Professor, você tem ideia mais ou menos quanto era o valor estimado desse azeite? A gente não fala assim, em termos de quantas vasilhas. A Bíblia não traz essa informação. Né? Foi tantos litros de azeite, a Bíblia não traz. Você sabe que foram muitas. Foram muitas e assim, eles viveram do resto. Pega emprestado aí, mas não poucas. Né? Uhum. Então a gente sabe que foi muitas. Né? Uhum. E a gente sabe que foi um bom valor, porque iam ser levados os filhos como escravos, e ela própria como escrava. Né? Isso é uma nota, um montante bom, né? Então, ela conseguiu pagar essa dívida e ainda viveu do que sobrou. Ainda viveu do que sobrou, né? Então, olha só. Foi uma quantia boa. Né? A gente fala isso exatamente para mostrar o que o próprio Jesus falou, né? Que a bênção de Deus é sem medida, ela é transbordante, ela vem de forma assim, imensurável para aqueles que confiam em Deus. Então o que a gente destaca é exatamente isso, que a fé e a obediência dessa mulher, dessa família, ela chamou a bênção de Deus para a vida dela. A gente não sabe quantia, assim, valor, né? Não tem como saber. Talvez algo aproximado, mas numa sociedade dessa época, né, nessa cultura, o azeite é tipo ouro líquido. Né? Uhum. O azeite era usado para tudo. Uhum. Né? Na culinária, na medicina, tudo. Né? Na cosmética. Então, o azeite, com certeza, era muito valioso. Né? De vez em quando a gente faz esses comentários, parece que não tem nada a ver, mas a gente vê a grandeza, a proporção que a bênção de Deus veio através do profeta Eliseu na vida dessa viúva e na família. Né? Porque tem muita gente que lê assim, não, milagre, beleza e tal. Não, mas quando a gente vai dar uma esmiuçada no texto, a gente vê a grandeza de Deus através de um homem de Deus que não quis nem aparecer. Não deu ibope para ele na época, ele nem queria isso também. Né? E a gente vai ver na próxima lição sobre Naamã que ele desprezou o ouro, desprezou tudo que aquele general quis oferecer a ele. Bom, professor, nós estamos encerrando aí, quase encerrando. Vamos falar dessa terceiro milagre aí, a morte que havia na panela
E a gente vê a escola dos profetas e a morte na panela, que é o ponto 2. Os filhos ou discípulos dos profetas estavam radicados em Betel, Jericó e Gilgal. Nessas escolas, os alunos eram encorajados a buscar uma melhor compreensão da palavra de Deus, desenvolver um relacionamento com o Senhor e contribuir na manutenção e resistência contra a apostasia e idolatria que imperava em Israel. Rapaz, já pensou uma escola dessa hoje? Que fantástico, hein? Um grupo de pessoas vivendo assim em prol da obra de Deus, mas que se dedicam ao ensinamento, ao estudo e combate à apostasia. Que legal. Então foi nesse cenário aí que os profetas chamou, que esse pessoal chamou o profeta Eliseu e eles foram fazer lá um guisado, foram fazer um ensopado. E nesse momento aí eles apanharam algumas ervas, né? Que é a morte na panela, apanharam algumas ervas, cozinharam aquilo tudo, e um deles deu o grito, opa, tem morte na panela. Eles vão matar a fome, né? Estão com fome. O profeta, logo depois do episódio da viúva aí, né? Aí ele chega no acampamento, né? E faz uma sopa aí para a turma. Aí alguém vai lá buscar as ervas, né? E um desses sujeitos vai o termo indica uva selvagem, mas é mais parreira selvagem, é alguma planta que cresce assim, né, emparreirada, né? E selvagem, ela tinha os frutos, ele pegou a capa, encheu a capa desses frutos, dessa parreira brava aí, e levou e esmiuçou ela na panela. E na primeira provada que alguém deu, saiu gritando, ô, homem de Deus, há morte na panela. E como se não tivesse acontecendo nada demais, ele foi e mandou pegar farinha, jogou farinha lá, acabou. Acabou o veneno. Parece que é um... Por que esse milagre? Por que isso? Né? Para que isso? Por que a gente tem essa informação aqui? Né? Há muito simbolismo aí, é claro. É uma escola de profetas. Eles estão aprendendo a discernir a voz de Deus. Né? E para aprender a discernir a voz de Deus, às vezes você vai lidar com o que Jesus chamou de fermento dos fariseus, e os apóstolos não entenderam. Fermento? A gente não comeu pão agora? E tá, do que ele está falando? Né? Fermento é o veneno da panela. Né? Às vezes, para discernir a voz de Deus, no meio de tantas vozes, você corre o risco de pegar um fermento, um veneno. Né? Então é muito simbólico isso aí. Muito. Né? Isso está relatado assim para a gente refletir sobre essas coisas, né? Para discernir a voz de Deus, tem que ir na fonte saudável. Não pode ir na parreira brava. E nós estamos falando aqui de quem conhecia, né? Não era de qualquer um, não, né? Não era de qualquer um. Professor, nós chegamos ao final. Nós queremos agradecer a todos pela companhia. Estudamos a lição de número 7 sobre o ministério do profeta Eliseu e te fazemos um convite para estar conosco presencialmente aos domingos, às 8 da manhã. Deus te abençoe. Um forte abraço e até o nosso próximo programa, se Deus nos permitir.